Olá, seja bem-vindo ao canal da Mediatrix Escola de Música Sacra. Eu me chamo Lucas Sidoski e hoje vou lhe ajudar a cantar a música Povo Meu que Te Fiz Eu, que é uma música do Padre Ximenes. E aqui nós temos uma adaptação, uma versão de Eugênio Jorge. Então eu deixo claro que para gravar esse vídeo eu me baseei na gravação feita pelo Eugênio Jorge. Então pode ser que você ouça aí diferentes versões desta música, eu deixo claro que esta é uma adaptação. Essa música, ela pode ser cantada e deve ser cantada, está previsto, o seu texto está previsto no Missal Romano para o momento da adoração da cruz na Sexta-feira Santa, certo? Então ela é cantada sem acompanhamento de instrumentos musicais, mas nós utilizaremos um instrumento como fim de estudo. Então você pode utilizar o instrumento para estudar, porém ela deve ser cantada sem o acompanhamento de nenhum instrumento. Uma sugestão é que toda a estrofe seja cantada por um solista, de preferência a voz masculina, e todos cantem juntos o refrão: Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós. Acompanhe na partitura disponibilizada aqui ao lado e cante junto comigo nas repetições. Primeira frase, vamos aprender. Povo meu que te fiz eu. Vamos lá de novo. Povo meu que te fiz eu. Dizem que te contristei. Dizem que te contristei. E juntamos as duas primeiras frases. Povo meu que te fiz eu, dizem que te contristei. Agora a próxima. Porque a morte me entregaste, em que foi que eu te faltei? Porque a morte me entregaste, em que foi que eu te faltei? Então, como se trata de uma adaptação, por isso que eu sugiro que seja feito por um solista, né? Porque essas pequenas variações rítmicas que estão escritas, elas são difíceis de sincronizar com todo o coro. Então, deixamos o coro para cantar todo o refrão e nas estrofes temos um solo. Cantamos juntos toda a primeira estrofe. Povo meu que te fiz eu, dizem que te contristei. Porque a morte me entregaste, em que foi que eu te faltei? Eu te fiz sair do Egito, com maná te alimentei. Preparei-te bela terra, tua cruz para o teu rei. Nós temos o refrão. Deus Santo, Deus Forte. Cante comigo. Deus Santo, Deus Forte. Deus Imortal. Repetimos. Deus imortal. Agora vamos repetir toda essa frase com respirações bem curtas a cada vírgula. Deus santo, Deus forte, Deus imortal. E agora a frase final. Tende Tende piedade de nós. E agora cantamos juntos todo o refrão. Deus Santo, Deus
Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós. E o refrão é repetido duas vezes. Pode ser cantado a cada duas estrofes e o refrão duas vezes. Se você quiser acompanhar a gravação completa desta música, clique no link disponibilizado aqui na tela do vídeo, que você vai poder cantar a música completa junto comigo. Muito obrigado e até o próximo vídeo.